Tô comendo arroz com frango. Meu professor da academia falou assim, ó. Começa a treinar e comer bastante arroz com frango que você vai ficar forte. Aí eu tô fazendo isso. Todo dia depois do treino, arroz com frango. O frango vai ficar forte. O bicho tá comendo mais que você aí, ó. Bombado, velho. Bombadão. Ai, caramba. Come frango. Não tem o que fazer, não. É, mano, arroz com frango.